Oi, minha gente do YouTube. O vídeo de hoje vai ser que eu vou. Vai ser negócio que eu vou fazer de Halloween amanhã, no dia 30, tá, minha gente? E agora eu irei fazer uns enfeitezinhos, porque amanhã. Amanhã não vai dar, porque daí amanhã eu vou ter que fazer. Eu vou ter que fazer os enfeites, minha gente. Aí daí também eu vou ter que fazer macrame e tal. Entendeu, minha gente? Aí vai ser muito, vai dar muita edição esse trabalho, entendeu, minha gente? Então bora lá, vou fazer rapidinho. Minha gente, eu vou fazer um desenho de uma abóbora aqui. Ó, é. Pronto, minha gente, já contornei. Minha gente, como eu não tenho tintura laranja, eu fiz essa mistureba aí. Então, bora lá, vou pintar. Daí, vou pintar essa aqui. Ai, vou pintar com o dedo mesmo, gente. E vou mostrar pra vocês o resultado, tá bom, minha gente? Sai, bicho. Sai daí, bicho. Minha gente, ficou assim. Agora irei fazer dois morceguinhos. Minha gente, já fiz o desenho. E agora irei contornar aqui no morcego. Já fiz. Minha gente, agora irei pintar a asa de preto. Com essa tinta guache. Minha gente, estou terminando. Estou passando nos lados aqui, ó, nas pontas. Pronto, minha gente. Fiz o morcego e agora vou deixar secar. Minha gente, já está à noite, como vocês podem ver. Aí, minha gente, é... Agora já é quinta e amanhã é sexta. Daí vou fazer amanhã uma festinha de Halloween. Tá, minha gente, com a minha mãe, tá bom? Legal, né? Então, minha gente, daí agora eu vou tomar banho, daí até amanhã. E é isso aí, legal. Hoje já é sexta. E já vou gravar e fazer as coisas. Minha gente, já pus o pano aí. Preto, e agora eu vou fazer a enfeitação. Minha gente, eu vou ter que colar agora o enfeite que eu fiz ontem. Colar a abóbora aqui, tá, minha gente? A abóbora. Tô botando durex aqui pra eu poder pregar com durex. Legal, né? Minha gente, esse, ó, eu fiz esse preto, cadê? Eu fiz esse preto aqui, como vocês viram ontem, e cortei esses brancos por cima. Daí eu vou pegar eles aqui, assim. Minha gente, ficou assim esse lado, assim, ó. E agora eu vou pegar um balão nisso. Minha gente, eu vou usar esse balão aqui que eu tenho. Daí eu vou escolher o preto e o laranja. Preto e o laranja. Minha gente, eu já negociei os balões e agora eu vou ter que colocar ele aqui. Vou amarrar aqui. Peraí. E agora, minha gente, eu vou amarrar desse lado aqui, como vocês podem ver.
Gente, é, como eu falei pra vocês, agora já está de dia. E eu fiz ontem aqueles enfeites ontem à noite. É, só pra poder fazer isso de uma vez, entenderam? Bom dia. E é isso aí, legal, né? Minha gente, agora eu vou ter que pegar a vassoura pra poder barrer ali dentro rapidinho. Já fiz o lado do enfeite. E daqui, aí, assim que eu terminar de barrer, eu vou fazer o um enfeite em mim, poder me fantasiar, legal, né? E também pegar algumas balas pelo que eu tenho ali pra poder ser o doce ou travessuras. Minha gente, eu vou me fantasiar de médica e eu vou cortar aqui pra me fazer uma tiarinha branca pra me poder pôr assim. Cortando já. Minha gente, eu já cortei. E agora eu vou usar esse batom vermelho aqui, me fazer um desenho aqui, por conta que eu não sei. Minha tinta vermelha está ali, mas eu estou na preguiça de pegar. Só pra me fazer um quadrado aqui. Minha gente, agora eu vou fazer a máquina em mim rapidinho. Vou passar esse aqui, depois eu rosa por cima. A gente, já passei aqui, agora eu vou passar esse rosa aqui por cima. Aqui por cima e agora eu vou passar no outro. E agora eu vou passar o batom. E agora eu vou espalhar assim, ó. Minha gente. Aqui assim na cara. Batom. Fazendo a máquina. Gente, agora eu vou ter que espalhar o batom assim. Ah, sujar, sujou. Eu limpo depois. Pronto, minha gente. Só cortar aqui o trem aqui que eu fiz. Para eu poder amarrar. Atrás. De médico. Legal, né? Gente, eu coloquei a cadeira aqui de volta para poder colocar esse pano por cima, para poder ser tipo a mesinha para colocar as balas. Tem que fazer doce ou travessura. Minha gente, isso aqui vai ser para eu pedir doces ou travessuras para minha mãe, tá bom? Legal, né? Cidade do Halloween. Eu te assusto debaixo da escada. Cobras e aranhas, dá só uma olhada. Essa cirurgia não está dando certo. Legal, né? Legal, né? Oi, minha gente, é assim, como vocês estão vendo, eu estou de médica, como vocês viram no comecinho, a calça branca. Eu não ia vestir essa blusa aqui, mas aí minha mãe me deu essa roupa aqui, pra me vestir, que é mais potencial, e coloquei nesse trem aqui, e ela está de... Bruxa. Bruxa. Bruxinha, como vocês podem ver, legal, né? E esse trem aqui, ó, que é... É o Charlie. O Charlie, minha gente, de colocar no periscópio. Ó. Tu vai dar pra trás. Eu vou botar na barriga por causa que o mochila tá grande. Ah, eu tirei ele, deixei fora. Mas... Mostra abaixo, vira pra baixo. Oh, abaixando gente. O nosso look, vai. Abaixa o nosso look, vai. Ok, levanta pra baixo, vai. Abaixar? Dá pra ver. Aí. Vai, levanta pra cima, assim, vai, vai. Aqui, vai levantando, peraí. Vai, subindo pra baixo. Vai, subindo, agora devagarzinho, vai. Agora sim, peraí. Vou tirar, entendeu? Aham.
Corria também. E agora pegar a carinha bem pra frente. É doces ou travessuras? Entendi. Agora a gente vai fazer... agora eu vou pegar um papel pra poder fazer cortar como se fosse confete. Daí a gente vai fazer... A gente vai fazer baile de máscara. Não, baile, entendeu? Legal, né? Daí a gente vai lançar as músicas. Mas eu vou ali rapidinho pegar papel pra mim poder picar como se fosse confete. Mostra aí, mostra. É, feliz Halloween pra vocês. Vai, vai, vai. Mostra lá. Mostra baixo. Você bateu lá. Vai baixando, vai. Aí, ó. Minha gente, igual a gente estava falando, eu vou fazer um bailinho, eu e a mãe, tá, minha gente? Daí eu vou cortar o papel como se fosse confete. Não, vai ser confete, porque eu vou cortar, né? Que eu tô fazendo, sou muito inteligente, como vocês sabem. Legal, né? Legal, né? Ô, gente, isso aqui é só uma brincadeira, não tem nada de doido aqui, não. É brincadeira. Então, minha gente, todo mundo brinca. Uhum. Então, minha gente, depois eu vou fazer esse bailinho aqui, igual vocês viram, né, o enfeite ficou daquele jeito de tal, como vocês viram, ficou muito maravilhoso, eu estou de médica, como vocês podem ver. Então, aí eu, depois disso eu vou fazer os doces da travessuras que minha mãe, que aí, minha gente, a minha mãe vai pegar a bala e vai me dar, daí eu vou estar pedindo doces da travessuras, que vai ser nesse potinho aqui, como eu falei pra vocês, né, gente, tá vendo, ó. Porque todo mundo diz esses comentários, negócio de doido. Tem nada de doido aqui, é brincadeira, todo mundo faz. Na hora que eu falo legal, né, gente? Então, aí minha mãe me imita, assim, tipo, porque acha engraçado. Assim como vocês também acham. Legal, né? Gente, antes de eu ir pegar o papelzinho pra fazer o confete, olha, eu tinha até esquecido. Eu tenho esses estourinhos aqui, ó. Dá licença, peraí. Mostra aqui, faz propaganda. Fantasminha. Fantasminha, propaganda. Fantasminha camarada, minha gente, ó. Deixa eu abrir aqui o pacote aqui. Já abri. Saiu, vou estourar a bolinha, sim. Saiu. Ai, meu pé! Peraí, deixa eu fazer um negócio aqui. Peraí, né? Tá gravando, tá? Vai, vou pagar. Aí, mestre, não tem seu pé, não. Hã? Tá seu pé? Não. É estourinho, tá, mestre? Já que é de. Que é isso? É o gato ali dentro, ele deitado. Aí tá aí? E vai correr aí, ó. Minha gente, eu vou soltar só mais um. Toma, só mais um. Sobe. Aí, vou lá pegar o papel, mas a gente vai dar o confete. Minha gente, eu peguei aqui o papel e vou picar. Vai fazer os confetes. Só que aí depois eu vou ter que barrer aqui, tá, minha gente? Pra tirar as bagunhaçadas que a gente tá fazendo. Mas a gente tá sendo divertido. Legal, né? Já Minha gente, ó, como vocês viram, eu já cortei o confete aqui, que é de papel. Eu coloquei dentro do meu trem, que vai ser o de doces da travessura, tá bom? Legal, né? Legal, né? É, e é isso aí. Então bora lá para o baile, tá, né, gente? Legal, né?
mesa destrava, faz pose de maluqueira. Ufa, querida, tava na beleza. Empina o bumbum, faz carinha de princesa. Ufa, querida, tava na beleza. Destrava, faz pose de maloqueira. Bonita é você, eu sou maravilhosa. Ufa. E fiz esse negócio, minha mãe está mostrando. Legal, né? Legal, né? Hum.
Legal, né? Legal. E foi isso aí, minha gente. A festa de Halloween hoje, né? Que hoje é Halloween, dia 30. Se inscreva no meu canal, deixa o seu like e ativa o sininho, beleza, minha gente? Olha o chapéu de pula balão. Deixa bastante like e se inscreva no meu canal. Se inscreva no canal da minha mãe, que eu vou deixar o link na descrição. E vou deixar meu Insta e o Instagram dela pra vocês seguirem também. Que lá a gente posta várias fotos. Fotos assim que a gente tira, então. Igual agora, que também tirei várias fotos agora de Halloween. Aí é isso aí, vocês entenderam? Vou deixar o Instagram dela também. Vocês seguem e me seguem também. Que eu vou deixar o meu canal secundário também o link, tá bom, minha gente? E é isso aí, amo vocês, capricho, legal, né? Legal. E é isso aí, vai. Corpi não. Não. Peraí, deixa eu virar a unha aqui, minha unha tá aqui pintada, né? Aí. Vai. Vai, finaliza. Vai. Legal, né? Legal. Peraí, que lugar aqui, no fim. Pra não parecer parado. Vai. Minha gente, olha, o chão. Peraí. O chão ficou assim, com os papéis de negócio. Legal, né? Legal, né? Então bora lá, vou fazer rapidinho.